Está entrando no ar o Jornal do Simpro. Olá, 3 de maio de 2021, está no ar mais uma edição do Jornal do Simpro ES, o informativo do Sindicato dos Professores da Rede Privada do Estado do Espírito Santo. E veja nessa edição, mais um convênio é fechado para benefício da categoria. 1.068 professores são vacinados no Estado do Espírito Santo. E veja também a mensagem do professor Juliano Pavese, presidente do Simpro, no dia 1º de maio. O Jornal do Simpro está no ar. Começou o processo de vacinação dos professores no Espírito Santo. Na semana passada, 1.068 professores com idade entre 50 e 59 anos que atuam na educação infantil, fundamental, médio e superior foram vacinados. Já nesta semana, as doses serão destinadas aos professores com faixa etária entre 40 e 49 anos e assim sucessivamente, conforme os critérios definidos em resolução pelo governo do Espírito Santo. A vacinação não ocorrerá por agendamento e a listagem contendo local, data e horário da vacinação estará disponível no site da SEDU. O Simpro está acompanhando de perto e com toda atenção o processo de vacinação para que tudo aconteça da melhor forma possível para os professores. A lista dos profissionais a serem vacinados você também confere no site do Simpro ES, www.simpro-es.org.br. Professor e professora, no site do Simpro você encontra informações relevantes para a categoria, como por exemplo a data base, que em nosso caso é 1º de março, data em que o Simpro ES negocia com os sindicatos patronais as condições salariais e de trabalho, que uma vez pactuadas podem valer por 12 ou 24 meses. E veja a seguir, Simpro ES fecha mais um convênio para beneficiar professores. O Jornal do Simpro volta em instantes. Conheça o Clube de Vantagens do Simpro. Saúde, educação, farmácias, moda e beleza, restaurantes, recreação e serviços. Acesse www.simpro-es.org.br. Acesse e confira. São muitas opções de descontos à sua disposição. Clube de Vantagens, na conquista do seu sindicato. Mais um convênio é firmado pelo Simpro ES para oferecer mais um benefício para a saúde do professor. Em entrevista ao programa Educação, a psicóloga Vânia da Silva Machado falou sobre a parceria. Uma parceria junto com a Simpro, o Sindicato dos Professores, é uma prestação de serviço exatamente para atender essa demanda da necessidade na saúde mental, na saúde emocional do nosso profissional aqui do Sindicato dos Professores, né? E é um convênio junto com a Rede Eclipse. A Rede Eclipse é uma parceria, né, que nós temos com a Simpro aqui, composta com profissionais, muitos profissionais, na verdade, são profissionais na área da psiquiatria, da psicologia, da psicanálise, das PICs, né, que a gente também tem as práticas integrativas complementares também, que compõem a Rede Eclipse. E a fim de nós atendermos exatamente essa área, né, da necessidade do nosso profissional, do professor, né, são as áreas emocionais, né. E nós temos aqui no convênio, né, nós temos 3 consultórios onde nós podemos atender individualmente o nosso profissional, o professor, o nosso educador, né, que se encontra na Serra, aqui em Vitória, né, e em Vila Velha também. O presidente do Simpro, o professor Juliano Pavese, gravou um vídeo onde homenageou trabalhadoras e trabalhadores no dia 1º de maio. Olá, professora. Olá, professor. Professor Juliano Pavese, presidente do Simpro Espírito Santo. Desde o século XIX, o dia 1º de maio representa um marco histórico na luta da classe trabalhadora em busca de melhores condições de vida e de trabalho. Reunidos em Chicago, nos Estados Unidos, em 1º de maio de 1886, milhares de trabalhadores fizeram a primeira greve geral da história. Foram às ruas para reivindicar a redução de jornada de trabalho, que era abusiva, que era exaustiva, de 16 horas, em alguns países, para 8 horas. Os protestos foram reprimidos com violência, muitos foram presos, alguns líderes do movimento foram condenados à forca, numa tentativa de conter e intimidar a classe trabalhadora. Desde então, o dia 1º de maio
É feita uma homenagem à coragem desses trabalhadores, um marco histórico na luta por melhores condições de trabalho e benefício. As ruas foram transformadas nos palcos dos movimentos sociais, espaço para fazer eclodir as reivindicações de todas as categorias. Neste 1º de maio, data tão importante para a classe trabalhadora brasileira, o Simpro Espírito Santo reforça o elo mais uma vez com o protagonista dos debates, das manifestações em defesa da nossa classe. Lado a lado com todos os sindicatos, centrais sindicais, tornando o movimento de defesa dos direitos dos trabalhadores ainda mais forte e resistente. A nossa luta por melhores condições de trabalho, salários e benefícios para os professores une-se a uma causa mais ampla e profunda e sistêmica de toda a classe trabalhadora, diante da insistência do capital de continuar explorando de forma ostensiva e selvagem o trabalho de todos nós. Desde o início do século XX no Brasil, o movimento dos trabalhadores tem ganho as ruas para reivindicar e mostrar força e organização. Nos últimos anos, na década de 1970, o 1º de maio também passa a ser um marco simbólico do movimento autônomo e do papel que a classe trabalhadora passou a desempenhar na luta contra a ditadura e pela democracia que está tão abalada nos últimos tempos. É importante reconhecer que muitas lutas não foram em vão. Muito se avançou em relação às conquistas de direitos dos trabalhadores, mas ainda há muito que se avançar. Ainda é forte no Brasil o trabalho infantil, o trabalho escravo, a existência de uma longa distância no reconhecimento da equidade em relação aos trabalhos de homens e mulheres. No que se refere à nossa classe, nós, trabalhadores da Rede Particular de Ensino do Espírito Santo, conquistamos uma das melhores convenções coletivas de trabalho do país, não me canso de falar isso. Com avanços significativos no campo dos nossos direitos e benefícios, mas ainda sabemos que existem muito a ser conquistado, tendo em vista que a forte pressão do empresariado para a flexibilização desses direitos e conquistas continua. Nesse período de pandemia sem precedentes na história do mundo, além da defesa dos direitos dos trabalhadores, da manutenção dos empregos, dos direitos diante de uma forma de trabalho remota, tivemos que ser ainda mais fortes. Enfrentamos com toda a força governo, patrão, na defesa dos direitos invioláveis, a vida de cada um de vocês. Com ações na justiça para a inclusão dos professores do grupo prioritário, na antecipação de vacina contra a Covid-19 e muitas outras. Essa luta ainda não terminou. Estamos firmes e não abriremos mão do direito à vida de cada um de vocês. O 1º de maio sempre reacende o debate que tem em seu cerne a defesa de melhores condições de vida e de trabalho para cada um de nós. Nós que contribuímos para a riqueza desse país. É um momento para a gente fazer uma reflexão sobre o pacto social em defesa das organizações dos trabalhadores. Pensar nesses direitos é pensar também o que são as organizações sindicais e a sua importância na defesa do trabalhador. Um abraço a todos, um feliz 1º de maio. Nós ficamos por aqui com mais essa edição do Jornal do Simpro, agradecendo sempre o prestígio da sua companhia e o carinho da sua audiência.